Oi, eu sou o Bruno. Eu sou aluno do 6º ano do Centro Educacional Paraíso. Ei, você que gosta de fazer fogueira de São João, é recomendado você usar madeira de reflorestamento com permissão de venda. Por quê? A madeira de reflorestamento, ela é plantada, colhida e depois replantada. Ou você pode usar galhos de poda de árvore. E também é recomendado você fazer a fogueira longe de casa, porque a fumaça traz muitos problemas respiratórios e também para as pessoas que já estão com alguma doença do tipo. E também é recomendado você não usar objetos inflamáveis como óleo, gasolina ou álcool. E esse foi o meu vídeo explicando como você deve usar uma fogueira sem prejudicar o meio ambiente. Tchau!